call it Barney. Rocking on that robot fashion, police get up off me. Skinny jeans is off the scene, and 504's are costly. Lady in Balenciaga skin. E aí galera, hoje eu vou fazer o bike check da bike do meu irmão. Queria ter fazido antes, que nós mudamos peça demais, né? Todo dia tá mudando peça, eu não fiz antes por causa disso. O quadro ele é o mesmo ainda, o FRX Win 2013. Aqui ele tá com a suspensão R1. Ele chegou a colocar uma carga, só que trocou. Suspensão R1 180 mm. Tá com guidão Flan Fat Boy escrito aqui, com a mesa integrada da Rupp aqui, caixa de direção da Neco. Na frente com o cubo Novatec 20 mm, aro VMAX, ração inox com disco 203. Aqui tá com uma pinça Shimano. Que mais? Pneu Xiaomi 2.35. Luvinha de apertar, Strava. Manetinha, essa daqui é a GTS. Esse aqui é uma gambiarra, né? Freando, tá bom. Com banco Totem, canotezinho, braçadeira aqui GTS, pedal da Bomber, com pé de vela Shimano Octalink. Esse pé de vela era meu, pedal também, passei pra ele. Coroa Deore 42 dentes, guia Pro Wheel. Tá com câmbio Sora. Isso aqui é pra não ficar batendo aqui em cima e estragar o câmbio. Tá com cassete 8 velocidades, com cubo Joytech ali. Que mais? Atrás ele tá com a pinça em zip, com disco 160 mm. Que mais que tem aqui? Aqui tá com aro VMAX, com enraiação inox também, com pneu CST 2.35, corrente dele é Shimano. Acho que só isso. R1 trocou esses dias mesmo. Tá aí a bike. Gostaram do vídeo? Você deixa seu like aí, se inscreva, compartilhe o vídeo. Tamo junto, falou!